To the contrary, to the bitterness, we said there is no reason for the UN to be bitter. The job done was a good job. We should stop seeing the UN between success and failure. Sometimes it's more important to try, and this was done with result. We were almost there, and suddenly we were blocked by this frustration and the decision to stop all dialogue. And well, from that, we went to war. Saída das Nações Unidas da Angola, julgo aquilo que o nosso presidente disse, que é justo. Se eles estão aqui para não, durante o tempo não fizeram quase nada. Se sinto-me arrependida, eu não me sinto arrependida porque eles não estão a fazer absolutamente nada. Eu não posso ser mãe.